Em 2010, no auge dos meus 12 anos, eu conheci a mulher da minha vida. Me enxergou na minha tormenta, me livrou em meus problemas, transformou minha tristeza e mudou minha vida inteira. Meu amor, onde você for, eu também vou. Meu amor, esse é meu coração, eu te dou. Te amo que chega a dói.